Então, quem gostaria de começar? Senhor Barnes, o que o Sam provoca em você? 15 segundos pro salto. E aí, qual é o nosso plano? Ei! Ótimo. Super-heróis não podem continuar existindo. Eu não tenho a intenção de deixar meu trabalho inacabado. O mundo tá de cabeça para baixo. Onde começamos? Buck, eu tenho um plano. Ah, é? E qual é? Is you ready? Lá vamos nós de novo. A garotinha te deu uma surra. Ai! Viram? Não foi tão difícil. Tá. O que é isso? Competição de quem não pisca? Só pisquem. Meu Deus, quantos anos vocês têm?